Tentativa do Grêmio, a bola com o Mário Fernandes. Boa devolução, tá aí o Mário Fernandes, colocou por cima, a cabeçada, feito! Gol! O Grêmio chega lá com Júnior Viçosa, camisa 29. Jogada do Mário Fernandes lá pela direita, cruzamento precioso na medida. Júnior Viçosa, livre, leve, solto, meteu a cabeça na bola, meteu a bola lá. Tentou a devolução, voltou ali para o Lins, agora sim para o Escudeiro. Lins outra vez, Júnior Viçosa, bateu, feito! Chega lá com Júnior Viçosa, camisa 29. Chamou Gabriel para o abraço. Agora sim, a tabela dos atacantes da equipe do Grêmio, que aparecia um pouco no jogo. Lins, que parava na marcação, deu um belo passe agora para o Júnior Viçosa fazer o segundo dele, o segundo do Grêmio no Olímpico em Porto Alegre.